Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Emanuel Gesley e hoje eu vou desenhar o Zeno-sama do Dragon Ball Super. Então, se você gosta do Dragon Ball, se inscreve aqui no canal e deixe seu like. We'll be right back.
E aí galera, gostaram do desenho? Então, inscreva-se aqui no Manual de um Desenhista.